Passageiros desse ônibus que fazia a linha Divinópolis, a cidade de Caldas Nova, Goiás, foram vítimas de roubo ali na BR-452, próxima à cidade de Santa Juliana. De acordo com informações passadas à Polícia Militar, é que quatro homens, utilizando um veículo Megane, chegaram, pararam o motorista do ônibus e realizaram um roubo, levando boa parte da bagagem. Aí eles entraram com muita violência, gritando, mandando a gente pôr a mão para trás e que era para entregar todo o dinheiro, todo o relógio e todo o celular. Todo mundo ficou um pouco tranquilo e começamos a entregar tudo para eles. Você saiu da cidade de Divinópolis, sentido Caldas Nova, a passeio, passar por uma situação como essa. Muito constrangedor, com o filho dormindo do lado, só isso que foi muito tenso. Muito tenso. Disparada, não. É, um passageiro tentou não entregar a carteira e ele atirou para cima e tudo. Uma arma de grosso calibre e o outro parece que era um 32, o que efetuou o disparo. Eles amedrontando aí todo mundo dentro do ônibus. Amedrontando, arranhou alguns com o bico do revólver e muitos nervosos mesmo. E falando que ia matar, jogaram a chave do ônibus no meio do mato. E fugiram. É um grupo de viajantes que foram roubados no ônibus, a origem de Divinópolis, sentido Caldas Novas. Um grupo aí de criminosos abordaram esse pessoal aí próximo ali a Santa Juliana, adentraram o veículo e efetuaram roubos, levando mala e diversos pertences do pessoal que estava dentro do ônibus. Efetuaram um disparo no interior do veículo, não veio atingir ninguém. Somente subtraíram os bens da vítima e o que a gente sabe é que alguns deles estavam armados.